Foi lançada a coleção do Pedro Toigo, coleção Astor, não é? A maravilhosa, coleção... não é, Pedro? Tô bem orgulhoso, tô bem feliz e foi um lançamento muito bonito, que foi até lá na loja de Gramado, Mas eu né? acho que todo mundo que te conhece ficou orgulhoso, não é? Ah, eu fiquei... Porque foi o trabalho... bem legal. Tá incrível e a gente não poderia esperar outra coisa de um talento como o Pedro. E a gente começa com esta joinha aqui. É uma joinha. A mais linda de todas. É, fazia tempo que eu não fazia uma bolsa com tanta vontade. Olha aqui, gente. Isso aqui tu usa da manhã à noite. Não, ela tá um mimo. E essa alça dela é uma alça rígida. Então não, tá linda. É uma alça muito bacana. E eu já bacana. Disse pra ele que a minha tem que ser dessa cor, porque é uma bolsa que tu não larga, que tem que combinar com tudo. Essa cor é tipo a cor da tua sandália, aquela que tu não tira. Não, maravilhosa. Olhem o que é a bolsa, gente. E ela tem um baita espaço interno, ela tem os botões na lateral é incrível, também, Pedro. Que dá pra expandir ela. Olha aqui. E dentro cabe tudo, gente. Cabe tudo, cabe tudo. Pode até puxar aí, que ele é... É que a gente não quer. Tem medo, né? Mas ela abre. Cabe muita coisa, é um botãozinho de pressão. Ela internamente, ela é quase como a Luísa, não é? Ela é do tamanho da Luísa, as dimensões. Não, tá linda. Ela só não tem as divisórias que a Luísa tem, né? Porque a Luísa tem aquelas duas divisórias laterais e a central. Mas ela é tão linda que nem precisa. Ela é um saquinho, né? Ela é maravilhosa. Eu também gostei muito. Pedro, vamos pra aquela bota maravilhosa. Essa é a minha clássica bota de elastano. Que é uma peça que eu tenho bastante orgulho, gosto muito Olha de mostrar chique, ela. Gente, porque o Pedro foi pioneiro a usar esse tipo de piton com elastano no calçado. Não é? Que hoje, isso ele já usava no ano passado e agora todo mundo está fazendo as grandes marcas. Tá todo estão mundo fazendo querendo usar de aquela novo. Bota que tem o formato de meia coladinha, que é essa proposta e aqui. E eu mudei não é, um pouco uma tela C desse elastano aqui, que era uma tela C em forma de colmeia, parece uns favinhos, né, de mel. E porque a outra ela era canelada, ela era toda na vertical. E aí ela esticava. Não, e fora a lindeza dela, ela é hiper confortável. Tá linda, né? Não, e ela tá muito bem acabada também, tá com. Agora me alcança bem... aquele sapato. Ai, o sapato novo. Não, aqui ele vem em duas cores, mas o Pedro disse que vai sair essa cor aqui também. Vai. Todo ele na mesma cor, com o metal em grafite, não é? Isso. Não, olhem o que é esse sapato, gente. Se não é um escândalo de lindo. Sabe que esse sapato, ele me lembra, ele tem uma pegada um pouco vintage, né? Ele tem uma leve pegada dos anos 80, ele tá assim, incrível, até. Ele tá incrível. Tu sabe que eu me inspirei nesse sapato, que é um sapato que a minha avó tem de uma época que ela foi a Buenos Aires, há muitos anos atrás, acho que foi até no início dos anos 90, faz bastante tempo, eu nem era nascido. E ela tem um sapato muito parecido com esse. E eu quis trazer, como a minha coleção ela é inspirada em Buenos Aires... Não, tá incrível. Eu quis remeter isso e ele tem esse salto pra dentro. Qual é o também. Nome dele? Esse aí eu ainda não... Não deu? Não dei nome ainda. Ah, tem que dar um nome. A gente vai pensar... Tem que pensar num nome bem legal, porque ele é super estiloso. E confortável, gente. Confortável. Claro, a bota branca. Tem que ter a bota branca, não é? Que é só o que... É a coleção só... do Pedro. Gente, lá em Gramado vocês não têm noção o que saiu de bota branca. O pessoal, todo mundo querendo. E lógico, Gramado é uma cidade mundial. Então era o Brasil inteiro atrás da bota branca. Muito legal, muito legal. E essa aqui tá assim, ó. E com a sola em preta tá bonita também. Vai sair vermelha dessa? E temos já a vermelha pronta entrega, inclusive. E ele nem nos da conta cor nada. Dessa rosa aqui. Naquele modelo? Naquele modelo então, do todo quem esse tá querendo a sua bota vermelha, uma bota vermelha pra chamar de sua. Ela é linda. É linda. E tem vermelha, tem cabernet, tem o roxo, gente, que é esse aqui desse escarpão. Esse escarpão tá lindo também. Que ele é um espetáculo. Que é o modelo, tem o modelo clássico que tu tem e é a sempre. Cor do ano. A cor que do é ultravioleta. E que tá bárbaro também, não é? Uhum, isso ele é só lindo. Um pouquinho, né, Pedro? Ah, é que eu trouxe quatro pares e uma bolsa só, mas é que a coleção nova, que nem a gente mostrou até na semana passada também, aquelas botas over, tem muitas peças novas e bacanas e que vocês vão adorar. Tudo. E o Pedro Toigo fica no Beco da Barão, ali na Barão de Santo Ângelo, esquina com a Hilário Ribeiro, no fundo do Beco e também na Borges de Medeiros, em Gramado, loja fixa agora, isso. Não é, Pedro? É bem no início da Borges, lá perto do Serra Azul. Que o Serra Azul ele sim, é naquela rua de cima da Borges, sim. Mas ela é bem no início, logo quem entra ali, é um espaço... Que a gente tá em parceria com a Santroá. Não é tem muito desculpa, bacana. Ó, pra não ter um Pedro Toigo. Semana que vem ele está de volta.
Hora de falar de vestidos aqui no programa. E quando a gente fala de vestidos, não tem como não pensar em Antonieta. E eu estou aqui com o mascotinho aqui da Antonieta, que é o Colin, que já vem direto, gente, pedir colo pra ficar participando da gravação. É, né? Sabe tudo, né? Sabe, os cachorrinhos não dão pra aguentar, né? Cami, hoje é dia dos azuis, não é? Isso, eu separei os azuis porque é uma cor... Todas as tonalidades. Várias tonalidades pra mostrar, porque é uma paleta que é super democrática, sim, né? Ele vai bem pra todas as idades. E o azul nunca sai de moda, nunca sai de moda, exatamente. Claro, às vezes surge um tom novo, né? Claro. Uma paleta ali que tá mais em evidência, mas são cores... atemporais, e né? E é bem como tu dissesse, ele vai pra todas as idades. Todas as idades, incrível, não tem isso, limitação, né? Às vezes aqui até, vamos começar já, aqui no manequim, ó. Entendo. Botei esse que é bem... Bem estruturado, não isso, é? Isso, e é uma saia que é um semi-godê, né? Então também tem um carinho. Esse aqui até vale, bonito, eu acho, virar o manequim pra mostrar ele atrás. Vamos mostrar aqui, deu uma ajustadinha, olha, mas dá como pra ele ver, ali, ó. Sim, dá pra ver que ele tem esse recorte com essas... Então ele tem decote na frente, decote atrás, mas a saia também tem um caimento mais fluido. Tá, é um vestido que vai bem tanto pra madrinha de casamento, na praia. Tá, e digamos assim, Cami, eu me apaixonei por esse vestido, mas eu quero usar ele com sutiã. Tem como fazer algum truque, sim, aqui no ateliê pra deixar... Exatamente. Pra ele ficar certinho, a gente faz ou com um detalhe em renda, ou com sobra da bainha, a gente faz outras alças aqui. Isso tudo a gente consegue modificar. Perfeito. O que temos mais aqui? Então, separei alguns modelinhos, ai, todos lisos, né? Porque estamos numa, sim, época aí de muitos casamentos de dia, é final da tarde. Esse aqui é um modelinho com manga. Uma manguinha fluida, que esse essa manga... é muito bom pra mãe de noivo, sim, de noivo. É, e ele também tem um decote atrás, sim, que também não é tão pelado. Ó, tem uma cordinha pra amarrar, então tapa aqui na lateral, né? Então, e ele é um modelo que veste super bem, né? Tem caimento, não, tá também, lindo, leve... E num azul noite, não é? Que não, isso, é que não é nem o marinho, nem muito clarinho. Aí o azul bique tá super em alta, que lindo, né? O azul bique acho que veio pra ficar, né? Carmen, com já certeza, faz alguns anos. Olha que lindo. Esse aqui é super não, estruturado, ele acende, também. Né? Ele acende, não é um tom escuro como o marinho, que às vezes a gente fica meio receosa. O que eu gosto muito desse tom de azul é que ele... Tanto ele fecha bem com acessórios dourados ou prateados, é, ou até naquele tom assim mais fechado, que é um grafite. Isso, fica super lindo, bonito. Né? Esse aqui é um modelo sereia, tradicional, de alcinha. De alcinha, tranquilo, né? Dá até pra botar um sutiã. O modelinho tem bastante procura por madrinhas, esses mais abertos. Ah, ele tá só olhando. Esse aqui é um modelo que é tá lindo mais também, fechado. Esse tom de azul tá maravilhoso. Sim, esse também aqui é um crepe já acetinado, então ele tem ele um requinte. Tem alguns vazados aqui, uns bem vazados, isso, é, fica super bonito aqui o decote. Tá ao mesmo lindo tempo mostra, mas não mostra muito, claro, né? Com elegância. Esse aqui é um outro azul bique, que agora também, ai, né, tá lindo, se usando outros tecidos pra roupa de festa. Esse aqui é tipo uma sarja. Pra aquelas que gostam, claro, de um vestido bem coladinho, assim, valoriza e tem bastante um corpo pra poder usar, né? É, tem os vazados, sem tule. Olha atrás, que lindo também. Uhum, maravilhoso. Pras formandas também, né? Estão gostando bastante. E agora o marinho, né? Que o marinho, eu sempre digo, marinho ou preto, né? Quem não quer ir de preto, porque fica meio é assim. É requintado o marinho. O marinho tem um requinte. Eu acho distinto. Emagrece. Não, e tu imagina o marinho com esmeraldas. Exatamente. Com... Aqui tu joga umas pedras rosas também, vermelho, outras coisas. Maravilhoso. Outras cores. Faltou que combina azul super bem. Ali. Ah, é, deixei por último, por quê? Azul bebê, lindo. Porque acho que é o campeão das madrinhas aqui. Olha que lindo na loja. Esse vestido. É esse tom de azul, ele é bem clarinho. Fluido, tá maravilhoso. Uhum. O plissê tá super, sim, em alta de novo, né? Maravilhoso. Tá bem decotado atrás. Tem aqui abertura na lateral. É um vestido bem de madrinha. Opções é que não faltam aqui, não é, cara? É, temos bastante. Hoje a gente mostrou só os lisos, mas tem bordado, tem com renda, tem vários tem modelos. Tem também pra coquetel, aquele vestido que vai até o joelho, não é? Sim. Então aqui, se tu não encontrar o vestido aqui, tu não encontra em lugar nenhum. Porque se não tiver, se nenhum desses vestidos, quantos tu tem aqui dentro, mais ou menos? Mais de 200, geralmente. Acho que bem mais. É. Acho que bem mais. Longos é uns 200, é, mais uns curtos. Uns 300, é, por aí. E pouco. Se não se achar em nenhum desses aqui... A Cami faz o vestido ideal, né? Exatamente. A gente vê os tecidos, ajuda a escolher o modelo, tipo de bordado, tudo a gente ajuda aí a escolher pra ficar um vestido. E as noivinhas deste ano
que se aligerem, porque a gente tem que vir com uns 3 meses de antecedência, não é? Ah, sim, com certeza. Pra, é? Faço noivas até também. Até porque normalmente as noivas acabam trazendo as madrinhas, as daminhas, as mães, as sogras. É, exatamente. Não então é? A gente precisa de um tempinho aí pra fazer poder se organizar. Ficar bem perfeito. E a Antonieta fica aqui no Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, com estacionamento, com a nobrista, com um monte de vestido lindo esperando por vocês.